Polícia Militar agindo, colocando ordem aqui em Bacabal. Você vê neste exato momento a Polícia Militar. A Polícia Militar conseguiu encontrar o Lucas, popular galego. Ele que foi vítima de disparo de arma de fogo. O galego que já está dentro da ambulância, já está passando aí pelos primeiros atendimentos. Oferecido pelo SAMU, segundo informações da Polícia Militar, só um tiro acertou no seu joelho. Aí você viu, a Polícia Militar conseguiu ver o galego andando. Ele tentou ainda se esquivar da polícia, só que a polícia, vendo essa atitude do galego, e tentou conversar com ele. E foi justamente nesse local, mostra aqui meu amigo Eric Souza, ainda tem a marca do sangue aqui. Foi justamente nesse local que a polícia conseguiu abordar, conseguiu falar com o galego, o Lucas, e ele falou que foi vítima de arma de fogo. Segundo o galego relatou para a Polícia Militar, esse disparo foi efetuado pelo pai do Pato Rouco. É isso mesmo, Pato Rouco, que é irmão do Cauã, a criança que foi morta nesse final de semana em uma barbárie aqui em Bacabal. Você viu aí o sangue e essa atitude, esses disparos foram feitos ali na Praça do Bolo. E a Polícia Militar, vendo esta ação, vendo o Lucas, o galego, caxingando, vendo ele sangrando, resolveu abordá-lo. De arma de fogo aí, mas foi em membro, no membro inferior, bem perto do joelho, próximo no joelho praticamente, só um tiro mesmo, entendeu? E tem identificação já desse homem aí? Não, não, quem sabe mais informação é a polícia aí, que tem abordado ele aí, né? Parece que ele foi alvejado aí pelo uma pessoa, né? E ele veio correndo e a polícia abordou ele. Foi justamente aqui na Praça do Bolo que o galego, o Lucas, conhecido como Galego, estava conversando com alguns amigos, segundo populares, quando o Lucas avistou o Pato Rouco e saiu correndo nessa direção aqui. Essa é a informação que populares informou para a nossa equipe, tentando fugir do Pato Rouco. Agora, o motivo, segundo informações, é de que Lucas teria envolvimento com a morte do irmão do Pato Rouco. Pato Rouco efetuou 3 disparos, essa é a informação que chegou à nossa equipe de reportagem, contra o galego. Um desses disparos acertou na perna do galego e ele saiu correndo, foi correndo por esta rua aqui e chegou até na travessa da rua Magalhães de Almeida, aonde estava passando uma viatura da Polícia Militar. E a Polícia Militar, vendo o galego caxingando, vendo o galego com a perna sangrando, decidiu abordá-lo. No exato momento, o galego não queria conversar com a polícia, não queria dar informações, até que chegou um momento em que ele abriu o jogo. Falou que Pato Rouco teria desferido alguns disparos contra ele. E esses disparos atingiu um na sua perna. Nossa equipe de reportagem conversou com o subtenente Genilson, ele que estava no momento em que o galego estava sendo atendido por uma equipe médica do SAMU, nessa esquina que você está vendo a imagem. Você está vendo neste exato momento imagens exclusivas da TV Cidade. O cinegrafista Eric Souza chegou e registrou o momento exato em que o galego foi colocado dentro da ambulância. Veja o que o subtenente Genilson falou com a nossa equipe a respeito desses disparos que foram desferidos contra o Lucas, popular galego. Nós tomamos conhecimento que Pato Rouco, com outros indivíduos, teria invadido a residência ali do Micael e por lá efetuado algum disparo. De pronto, nós diligenciamos no sentido de prendê-lo, capturá-los, e em deslocamento aqui na área central, né, observamos esse indivíduo que vinha correndo, né, sentido ali da Praça do Bolo, e no momento que nós abordamos, e ele nos afirmou que foi alvejado pelo
pai do Pato Rouco, o conhecido por Aciles, que efetuou 3 disparos, porém acertou só um no joelho dele. Essa vítima aqui é Lucas, conhecido por Galego. Lucas, conhecido por Galego, né? Ele que foi a vítima. E ele acusa o pai do Pato Rouco, conhecido por Aciles. Veja só, não foi no Madre Rosa. Essa situação foi aqui na Praça do Bolo. A primeira ocorrência que se deu no Madre Rosa, na residência do Micael, onde o Pato Rouco, com outros indivíduos, inclusive o pai dele, e foram lá na residência do Micael, porém não encontrou, mas efetuaram algum disparo. E já localizou esse outro indivíduo aqui na Praça do Bolo, e aí sim, eles efetuaram 3 disparos nele, porém acertou um no joelho direito. Ele veio correndo. Vinha correndo, nós chamamos a nossa atenção, ele ainda quis se esquivar, aí paramos a viatura, abordamos, aí que sim que ele foi confessar. Até então ele tentou ainda se esquivar da nossa ação da polícia. Agora vocês vão entrar em diligência para tentar encontrar o pai do Pato Rouco e o Pato Rouco. Nós vamos acompanhar, levá-lo também ao papel da polícia, né? Não podemos deixar encontrar ele ferido, vamos ser conduzido até o hospital, nós vamos acompanhá-lo, já tem outras viaturas, né, nessa diligência, e nós vamos dar continuidade nessa. E posteriormente iremos dar o suporte às demais para ver se localiza o Pato Rouco e o pai dele. Ele também citou o outro irmão do Pato Rouco que estava junto com o Aciles, né? Que foi eles dois, estava numa Bros, o Aciles estava junto com outro filho dele que efetuou o disparo nesse Lucas. Isso caracteriza uma vingança, não é isso? Positivo, é vingança, é caracterizado, né? Mas a polícia está aí, está dando a resposta, nós estamos fazendo diligenciando, né, as nossas viaturas. Só vou acompanhar esse indivíduo porque nós o encontramos, estava sangrando, vejando, vamos dar continuidade e posteriormente apresentar na delegacia.